ainda tá bom, né? Nem tanto, né? Falta até. Não, né? Bobo, tá de brincadeira. É brincadeira, né, meu?
O senhor dirige faz muito tempo aqui? Pô, isso aqui é estrada de boiadeiro. Até a estradinha do Chique tá melhor. Melhorzinha. Mas vindo do sítio encontrei uma boiada, estrada muito mais melhor do que essa grande BR. Isso aqui pra nós não é uma BR. Pelo jeito de ser. Líder, né?